não há uma certeza absoluta, não temos dados que nos comprovem exatamente quando é que se começou a produzir tapete de arreios. Nós o que temos são indícios históricos. E os que temos, de facto, concretos, é que os mais antigos tapetes de arreios chegaram aos nossos dias, são datáveis do século XVII, e o documento mais antigo que faz referência aos tapetes de arreios é de 1598, ou seja, de finais do século XVI. Mas interessa referir que nós aqui, o discurso, pelo menos oficial, que nós temos aqui no Centro Interpretativo do Tapete de Arreolos, está relacionado com a existência de uma tinturaria que existiu em Arreolos, que foi encontrada quando escavações arqueológicas aqui na Praça do Município, à época Praça de Lima e Brito, em 2002, e que se descobriu uma estrutura de grandes dimensões, que era uma tinturaria para tingimento de lãs, que esteve ativa entre os séculos XIII e XV. Contudo, isso é um período anterior à produção de tapetes de arreolos. O que nós pensamos é que, possivelmente, após a expulsão ou conversão decretada através do Edito de 1496 de Dom Manuel I, de expulsão ou conversão das minorias religiosas existentes no nosso território, judeus e muçulmanos principalmente, alguns desses tapeteiros muçulmanos que se sabe que terão existido, que há documentação e há referências a eles na Comuna Muçulmana de Lisboa, alguns deles terão vindo para Arreolos já convertidos, já tornados cristãos novos, após 1496, e terão trazido também esta tradição de produção de tapetes, embora aqui com características e técnicas diferentes, porque o tapete de arreolos é bordado e os tapetes orientais são tapetes de nós feitos no tiar. Desde esse período, destes vários séculos, tem havido aqui uma produção de tapetes em arreolos contínua e é algo que se enraizou nas gentes, na cultura arreolense e também na cultura alentejana, e que de facto acho que o tapete de arreolos é uma das grandes, é uma importante expressão das artes tradicionais, das artes decorativas portuguesas, mas é dentro da cultura popular portuguesa uma das grandes referências, porque se nós corrermos o país de ponta a ponta, dificilmente encontramos uma pessoa que não saiba o que é que são os tapetes de arreolos, não é? O tapete de arreolos, embora seja muito associado ao artesanato, mas é também uma peça artística, né? Não é por acaso, por exemplo, que os tapetes antigos do século XVII, século XVIII, século XIX não foram incorporados, no século XIX não foram incorporados nas coleções do Museu Nacional de Etnologia, mas sim no Museu Nacional de Arte Antiga, porque o tapete de arreolos, apesar de ter um processo de produção artesanal, mas tem um cariz artístico, né? Faz parte das artes decorativas portuguesas. E há que criar aqui uma forma de inovar no desenho, adaptar à contemporaneidade, sem se perder a tradição, sem se perder este processo destes vários séculos, e de facto que se consiga encontrar uma forma de haver novos desenhos sem perder-se esta matriz do que é o tapete de arreolos. E no fundo, todas as épocas houve alterações nos desenhos e há cerca de 100 anos que, salvo raríssimas exceções, estamos um bocadinho presos algum tradicionalismo, não tem havido uma grande inovação a nível decorativo.
Depois, por outro lado, há outro grande desafio que tem o tapete de arreios, são relacionados com as questões económicas e que têm depois questão que tem depois de ver com a continuidade até da própria tradição. Por isso tem que haver aqui uma valorização do papel da bordadeira, do papel da mulher aqui na produção do tapete de arreios, mas também de haver uma percepção de que este tipo de trabalho artesanal tem que ter uma valorização muito grande, porque há um bocadinho esta ideia de que os tapetes de arreios são muito caros, mas não são suficientemente caros para poderem as pessoas que trabalham nele poderem viver dele, que isto é um trabalho associado essencialmente a mulheres e principalmente desde que se deixou de fazer o processo de tratamento da lã. Porque quando se fazia o processo de tratamento da lã, no século XIX, com os cardadores, com os tecelões, com os pastores, as pessoas que faziam a tosquia das ovelhas, aí havia os tintureiros, havia vários homens que também trabalhavam. Como atualmente o trabalho é essencialmente ligado já ao bordado, eu diria que 97, 98, 99% são mulheres. A cidade de Évora é uma das mais importantes do país. É uma cidade que tem, de um ponto de vista histórico, patrimonial, é uma grande referência. Tem ocupação humana de vários períodos da nossa história, né? Desde os romanos, visigodos, época muçulmana, depois todos os estilos artísticos, no fundo, podem ser encontrados na cidade de Évora, isto de um ponto de vista patrimonial. Depois há uma vida cultural e há eventos muito específicos em várias áreas que, no fundo, dão aqui um certo requinte e um certo misticismo à cidade de Évora. Depois, há quase todas as terras aqui no Alentejo têm uma história própria. Portugal é um país que nós andamos 20 km e as pessoas já falam de uma forma diferente, o vinho já é diferente, a comida já é diferente. E aqui Évora, enquanto centro dessa variedade, dessa heterogeneidade, no fundo acaba por ser fundamental para dar uma imagem do que é a cultura portuguesa e, em específico, a cultura do Alentejo. Por isso, seria algo que só enriqueceria o nosso país, dar a conhecer o Alentejo através da cidade de Évora e do espaço todo envolvente à Europa e ao mundo.